Sem a presença de Joaquim Barbosa, o Supremo Tribunal Federal autoriza o ex-ministro José Dirceu a sair da prisão para trabalhar. Já o pedido de prisão domiciliar para José Genuíno foi negado. Nove ministros acompanharam o voto do relator Luiz Roberto Barroso, favorável ao pedido do ex-ministro José Dirceu de trabalhar em um escritório de advocacia de Brasília com salário mensal de R$ 2.100. Reais. Com a decisão sobre José Dirceu, o Supremo derrubou a exigência do Código Penal de que os presos do regime semiaberto cumpram um sexto da pena antes de poderem sair da cadeia para trabalhar. Agora, qualquer detento encaminhado ao regime semiaberto terá automaticamente esse benefício. O o único voto contrário foi do ministro Celso de Mello, mais antigo do Supremo. Para ele, o trabalho externo não é próprio do regime semiaberto e o detento pode trabalhar dentro da cadeia até ter o direito de sair. O presidente do Supremo, Joaquim Barbosa, não participou da sessão. Ele se declarou impedido porque entrou com representação criminal Contra o advogado de José Genuíno, que há duas semanas invadiu um julgamento do STF e o desacatou. No caso de José Genuíno, o ministro Luiz Roberto Barroso negou o pedido de prisão domiciliar com base em dois laudos médicos que não consideraram grave o caso do ex-deputado. Barroso considerou que a concessão do benefício seria um privilégio em relação aos demais presos do sistema carcerário. Oito ministros acompanharam a decisão de Barroso. Os únicos que votaram a favor do pedido foram e Ricardo Lewandowski. José Genuino agora terá que esperar até o dia 24 de agosto. Nessa data, ele terá direito ao regime semi-aberto e poderá passar para a prisão domiciliar.